para o Porto de Gondomar, fala o Frei Luciano Cunha, desejando a todos os familiares, o namorado e amigos, um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Algures do Leste de Angola, fala o Frei Luciano Mendes da Silva, para meus pais, irmã, sobrinho e cunhado, desejando a todos um ótimo Natal e um Feliz Ano Novo. Para o Romariz, Vila da Feira, fala primeiro Carlos Chopelo, para meus pais, restante família e namorada, e todos os amigos, desejo um Natal feliz e um Ano Novo cheio de felicidade. Adeus. Para Covilhã, fala o Frei Luciano José Valente Martins, para seus pais, irmão e restantes familiares e amigos. A todos um ótimo Natal e um ano próspero, um ano muito feliz. Para Viana do Castelo, fala Frei Luciano Pacheco, para seus pais, irmãs e noiva, Natal feliz. Adeus. Para Rendufas, Torres Novas, fala Frei Costa, para meus pais, futura noiva, irmão, restante família e amigos, festas felizes e um grande abraço.